Eleições, governador Valadares amanheceu no dia primeiro, no primeiro, no primeiro turno dessas eleições, perdão, com ruas e calçadas repletas de santinhos. O público da melhor idade não deixou de comparecer e cumpriu o papel de cidadão. Finalmente, o grande dia para o eleitor exercer a cidadania. O primeiro a chegar na escola estadual Labor Clube, junto com os mesários, foi o seu Sebastião que às 5 da manhã marcou o lugar. É que eu chego 5 horas para votar mais cedo, né? Para ir embora mais cedo. Quer cumprir logo sua missão? Acabei minha, minha lição de, de votar e estou indo embora. O ditado popular. A primeira vez ninguém esquece. Serviu para este mesário de primeira viagem? Estou bastante otimista. A gente teve um treinamento bem bom lá no aplicativo, muito muito manual, muitas perguntas e respostas. A gente também teve um grupo no Telegram, disparavam as notificações. Link de YouTube, mais manuals, muito boletins de informação mesmo. Então, estou otimista que até o fim do dia vai dar tudo certo. Mais cedo, nas primeiras horas do domingo, o jornalismo da TV Leste recebeu diversas denúncias de lixo espalhado pelas ruas e calçadas por correligionários de campanha que insistem em espalhar por toda a cidade e em porta de escola, principalmente os panfletos. Com nome e número dos candidatos. Na escola Paulo Freire, aqui no bairro Grande Quesa, no ano de eleição, a história se repete. Um amontoado de papel com nome e número de candidatos são dispensados pela rua, o que causa muita indignação na população e quem não sabe do risco que isso pode causar é a pessoa não ver pisar em cima e escorregar. Se ferir gravemente. Toda vez, eu venho sempre cedo para vir votar, chega aqui esse monte de papel. Aqui pode ser pessoas, crianças, pessoas idosas, que pisar nesses papéis, correga, mesmo, cai, machuca. Para mim é um absurdo um candidato fazer uma coisa dessa aqui, autorizar esse tipo de coisa. Né? Ela talvez ele nem saiba, né? Sobra para a equipe de limpeza, que foi reforçada, com 350 trabalhadores na missão de recolher a sujeira. Na Escola Municipal Padre Eulálio Lafuente, a fila se formou, faltando pouco mais de uma hora para a abertura das sessões. Para mim, é a melhor coisa chegar mais cedo, né? Melhor. Já fica livre. Né? Seu Arnaldo foi um dos primeiros a comparecer no local de votação. Mesmo com algumas limitações, o aposentado cumpriu o papel de cidadão. Exercer é a cidadania, né? Mesmo que é? é. Procurar ver se o nosso país melhora, né? Às oito da manhã, passos rápidos ao liberar o portão. Sem pressa, o aposentado de 82 anos decidiu ir às urnas para eleger um governante para os próximos quatro anos e, no caso, oito para senador da República. Aos 70 anos, eu parei de votar. Só que hoje, como eu já disse, por razões especiais que não vou entrar nelas, eu estou aqui. Nas cabines de votação, os brasileiros puderam escolher os representantes dos poderes legislativo, deputado federal, deputado estadual ou distritais e senadores, e do poder executivo, governadores e presidente da República. Eu também Aproveitei a oportunidade Bom, o repórter também tem que cumprir com o seu dever de cidadão né? Está aqui meu título e identidade para poder votar E ficar livre né? o resto do domingo de eleições A minha sessão é logo aqui na frente Tem um pouquinho de fila, né? Esse é um dos maiores colégios eleitorais Que é a escola Padre Eulálio Lafuente Loss Então, portanto, estou aqui para poder cumprir também o meu dever